What's up, my people? What's up? Welcome back to our channel. I'm your girl, Kianchis. I'm Sorvi. And I'm Chris. And today we are back with another vlog for you guys. So today... Guys, today we are going to make spaghetti and meatballs. Are you guys excited? Yes, we are. I mean, of course. It's food. See, but I'm not excited. Stay tuned and remember to like, share, comment, and subscribe to our channel. So guys, update. Nós abrimos McDonald's. Nós abrimos cozinhar na casa, pero nós abrimos McDonald's. Para aguantar o estômago, tá? Só assim, não. E vira da Bahia com roupa e nervio. Então, nossa comemorada está sendo aqui, acaba nossa Bahia Albert Einstein. Bueno? Sim, um, dois, três, Yuitera! Guys, você sabe esta foto que eu agora aqui. Agora me vai ser a compra, coisa, como será a compra. Passou. Que eu tenho uma coisa que ela compra. Coisa que eu não estou suposto que compra. Então, na final, não sei melhor que ela compra. E como não será a compra? Mapa e Milomba. E aqui será a compra. Mapa e Milomba. Te conheço em Gusa? Sim. Sim? Ok. Aqui não sou assim. Então, a minha vaca tá com a mala, guys. Tem sorte que as primeiras foram isso, não? Tá querer? Vamos lá, vamos ao cuchillo. Onde está a minha mala aqui? Você vai aqui ou cresce, tá? Se bom, guys? Tá cresce aqui, ó. Hey, bro. Você gosta miso? É, olha? Você gosta miso? Miso? Sim. Isso é pasta de miso. Oh, este tem dois pastas e oreta, que não é oreta? Não, não dá pasta, isso é paste. Não sei o que tá aí. Ah, daqui é um. Guys, se vocês não sabem o que tá miso, lá não sabe. Comment down below. Qual tá lá? Guys, é coisa que tá miso. Pra vocês não sabem, não sabem ele. Não me sei comment mais a bom, não sabem ele, cara. Nossa, como batemos ingredientes na Albertine, nossa come, nossa vaca, nossa tem energia para nos vai get into it, tá? Energia, minsa, pero nossa... Me quero tirar um cabeça para não ir comendo. Tem de cabeça, não devia nada. Não devia nada. Tá 5 minutos para o nap. Pero vamos a tirar de alguma hora. Pero você vai avisar-me, não? Oh, bem, não. Not today. Não, tem que virar nada. Se vamos ser uma flor, passa a ser as bumbos. Floresteria, bumbos. Mocha. Ei, louco, me dá cintura ainda, eu. Não, para casamento, para aqui, quando alguém pega a mim. Atenção! Olha o preço mais de droga como você tem. Ah, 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 ah. Thank you.
La caia ding. Romana, no stay back. Back. Can you see? Romana, I'm so cool. Oh, okay, so okay. You stay again. Gang, gang, gang. Gang, gang, gang. You're back. So, right now we are going to play a game. It's called Charade. It's called, actually, it's just charade. But it's not charade, it's charade. It was really good. Battle. Charats. We are going to do a charats. See, actually, I don't know if you guys know them on Instagram. They call it's a page. It's called Palabricks. And to often to si gumeta un page ko nanda si yung mga pimento. And often to nandemin nita tadi charada more pilo. So nandung website. So, nasa hang yele riddles. It's called riddles. That's here. Thank you, Palabricks. Problemas, vou bater e vou ir go. Ok, go. Qual ser o bono por subir? Isso sem nem bem, isso não. Qual ser o bono por. Ah, zero! Sim. Digo, me tá gritando. Tempo me tava tão muito, me tava tão largo. A work me tá bio, me tá cortico. Que como tá? Vida da cortico, sim. Olha que comida grande da cortico, vida. Só vou botar em vida da largo. Só vida da aqui, número vida da outra, né? Então, é só um da bela. Bela. Verdade. Da cortico, sim. Você não tem nem coisa que me quer vender, você não tem nem coisa que está. Bota bem, pensa assim, né, Leo?
Quanto banda un bala di football team? Banda non do, sì, banda. Sì, banda. Io non mi sembra che non devo capire se i capo non mi da chiere ancora, se ne mi sei mi da chiere e contesto. Ma è che sei da pensare, ne vai uscire. Mi ho cosa la gamma se mi vescondo. Quanto? Dos. Pa deni pa fu. Chico da grande di Amsterdam e chiquito di Olanda. Questo sposo di sei cosa qui. Chico da grande di Amsterdam e chiquito di Olanda. Kiko. Ah! Pas op, Amsterdam is ook een hoofdletter A, maar Holland is een kleine letter A. Oh! Kiko, dat pre. Ah, wacht. Hoe pas op test? Nou, ik heb het niet in tiren. Charada inocente a roupa da mande donde ro. Mica abre ora ao ser tacai e cera ora está bitai. Para plu. Ganha sor. Sim. Tá. Quase. Sim, tá. Ade sei da malo. Muito louco isso. Sim. Bom sor. Bom. Mulher. Porque lá se tu não sabe comer. Sim, posso. É comida tá. Kiko tem 4 dedos e um dedo para anotar, ou seja, nem por mover. 4 dedos e um dedo. Notar, ou seja, nem. Não, I'm Hans Hun. Ah, verdade, também não te dorme, é cadáver. Cadáver! So, guys, that's it for the Palabricks session. Thank you so much. You are awesome. Palabricks. Ah, não problema, manda eu. Pero nós, thank you para você andar a walk e pedir aqui. Queira conosco, queira conosco, nós e mais. We're gonna find the staff over here. Com chef Quionches directamente for de Roma. Mamma mia. Dios. Sorta tipsy. Nunca! Jamás! Come presentarsi? Ah, ora dove come non sa. Ah, ok. Appunto, non lo presenti. Non sturto come hobby, volevo bocchiere con la seconda. La seconda. Details. Grazie, us. Un panzo di mas e demos al maquique. Quindi un mit vol un pan che mi endimo. Casa me, parmesan. Vi ristorante aqui mas. O style non so. No, bacai, ongo. Ai no, che qui. Ragada 3 3 ha ragada ba za ragada ba. Não me dá meia restaurante aqui mais.
chef să aibă cucina cum stă baila din restaurant over the piscine che cuminta. Ti mas pa pa cui. Jesus. Here's my book. E cu rolling. So yes guys. Guys, nós a chega por fim na final. Conosco a come. Guys, esse setup de encomenda, para não explicar para vocês, para vocês não compreender, mas tem um setup neto mesmo. Puta, puta, quatro meatballs, 10 pão. Eu tô querendo muito chocolate e clínico com isso, mas tu treche neto. Para você comer, você vai comer mais, você vai comer mais. Você vai tá? Comment below se você vai comer mais. Sério, Heerlijk hier, hoor. Nou, sweeter pichiri, dat is er helemaal. So guys, we're at the end of this video. I hope you guys like it. Ons is hier, hoop je morgen op ons aan, ons is komen. Kiko? Zit ik wel eens in Ik weet niet hoe je het hebt. En dan zie ik je. Oké. Ik dan hoop dat we een goede video hebben. Ik zeg dat ik hoop meer. En toen. Dank je voor het wat. A trove. Guys, ik heb een beetje tipsy. Ik zeg dat ik een harde man heb. Ik heb een chiquito. Ik heb een echo's. Dus ik zeg dat ik een vlog heb. Ik zeg dat ik een visa. Amen. Cheers. Salud. Guys, thank you so much for watching. And if you're new to our channel, remember to like, share, comment, and subscribe to our channel. Bye.